Maria de Oliveira, nasci em Arapiraca, no Alto do Cruzeiro, no dia 2 de novembro de 1946. Antônio Ferreira Silva, Maria Ferreira de Oliveira. Papai era funcionário público de Anemias Rurais, que antigamente se chamava Guarda da Peste. E mamãe era doméstica, do auxiliar, aliás, do lar. Tiveram 15 filhos, só que sobreviveu 10. Desses 15 filhos foram 2 abortos. Eu sou a terceira filha. Hoje eu sou a matriarca, porque as duas mais velhas já faleceram. Papai nasceu no Cafundó, que era um município de Paulo Jacinto. E mamãe nasceu em União dos Palmares. Agora, a origem, como eles se conheceram, eu não sei. Porque papai, ele perdeu o pai, ele tinha 10 anos. Eram 5 irmãos e ele já trabalhava na roça para criar os irmãos. E minha mãe nasceu, eu não sei onde se conheceram, eu sei que moraram em Anadia, moraram em Paulo Jacinto, moraram em Viçosa, que as duas mais velhas nasceram em Viçosa. Papai era alfaiate também, trabalhou como alfaiate. E quando vieram para Arapiraca, ele já veio. Não sei se foi por lá que ele entrou nesse emprego federal. E moraram por uns 6 ou 7 anos no Alto do Cruzeiro. E depois íamos para Pedro Nunes de Albuquerque. Então, todos os outros filhos, depois de mim e do Edson, nasceram na Pedro Nunes de Albuquerque. É, a mais velha, Josefa Ferreira Silva. Elísia Ferreira Silva, que chamávamos de Liginha. Eu, Hélio Ferreira de Oliveira. Depois em Edson Ferreira Silva, Josefa Edna Ferreira, José Edinaldo Ferreira, Maria de Lourdes Ferreira, Maria Eliege Ferreira, Sandro Ferreira da Silva, Alexandro Ferreira da Silva, e morreram Edivaldo e José, e os outros foram abortos. Meu nome todo mundo conhece por Hélide, porque houve um erro de cartório, faltou o I. Quando o papai pronunciou que era uma chefe dele que tinha esse nome, uma médica. E ele, a história que eu sei, né? Aí ele achou bonito e já, as outras já tinham o nome, né? E eu coloquei Hélide. No que ele pronunciou Hélide, a moça entendeu sem o I. Mas eu fui criada sempre conhecida por Hélide. Levei um castigo de escrever 100 vezes o meu nome, porque naquela época a gente não tinha assim, contato com o registro. Aí um dia a irmã branca me chamou e perguntou como é que é o seu nome. Eu disse, ele, como é que você escreve? Eu disse, ela é líder dela. Ela disse, não, está errada. Vai escrever 100 vezes o seu nome para aprender. Então todo mundo me conhece por Hélide. Quando vê o nome, Hélide, aí estranha. Depois que vê a foto, com o passar do tempo, sabe que sou eu e pronto, fica todo mundo chamando Hélide mesmo. Você chegou a conhecer seus avós? E quando o papai casou-se com 10 meses, ele ficou viúvo. Aí passou uns 10 anos mais ou menos viúvo, casou-se, foi quando encontrou a minha mãe, quando casou. E veio morar e trouxe a mãe e a filha. E a avó materna, aí eu conheci por longos anos. Ela morreu, já era grande, já tinha 20 ou 30 anos quando ela veio falecer. A minha avó era da roça, Amélia de Oliveira Melo. Agora a mãe de papai era Maria da Soledade Ferreira. Eu já conheci, no caso, que ela passou pouco tempo na nossa casa e ela faleceu. Eu tenho muito pouco lembrança dela. Agora, os avós, nem paterno nem materno, eu conheci. Eu morei, nasci lá no Alto Cruzeiro. Antigamente era Rua da Aurora, hoje é Rua do Vereador Domingos Vital. E quando viemos para Pedro Nunes, ali era um sítio, praticamente. Poucas casas tinham.
Depois foi surgindo que hoje é uma rua mais de comércio do que de residência. Era na esquina, tinha a primeira casa, que era do... Era o seu Cazuza, que ele tinha uma oficina. E a nossa casa e tinha o seu... Dona Rosário, que era a família do povo do Reões, lá da Serra. E a nossa casa era a segunda casa, que atualmente é uma clínica, parece-me que de um japonês, que já comprou a nós. Depois que papai e mamãe faleceram, aí foi vendida. Foi uma infância muito pobre, né? A gente praticamente não tinha brinquedo, ninguém teve brinquedo. Normal, sem as brincadeiras de rua, que naquela época era o que? Era jogar pedra, brincar de avião, essas brincadeiras que a gente tinha. E nós, na nossa casa, foi a primeira televisão da rua. Era uma televisão preta e branca naquela época. Era tão difícil as coisas que o vendedor, Domingo Vital, Domingo Antônio Vital, que era dono daquela loja, pai de Jadielson, foi quem foi instalar essa televisão. Chuviscava que ninguém entendia nada. A rua toda ia para a nossa casa, ficava aquela meninada toda sentada, assistindo, nada, não tinha nada. Mas uma vida, uma infância feliz, mesmo sendo uma família humilde, mas tranquila, todo mundo unido, todo mundo tranquilo. Depois fomos crescendo para estudar. As meninas estudaram no Adriano Jorge, as duas mais velhas, e quando chegou o São Francisco, na época, a mais velha, a Zefinha, que chamava Josefa Ferreira, começou a trabalhar no colégio. E eu estudava através do trabalho dela lá, então eu estudava de graça no colégio, porque ela ajudava muito as freiras, andava numa carroça, naquela época, pedindo coisa com as freiras para construir o colégio. Aí eu estudei aí até a quarta série, São Francisco de Assis. Não, o colégio chegou, era a escola Maurino Maciel, na época. Aí ficou uma parte, o colégio, com duas salas e uma parte da secretaria. Aí começou o São Francisco. Aí com o povo ajudando e as freiras pedindo muito. As freiras que pertenciam de Penedo, a congregação vinha, muitas freiras de Penedo, e o povo de Penedo começou a ajudar. Eu já estudava, porque minha irmã, mais velha, além de estudar, que naquela época era o curso normal, elas fizeram o curso normal lá, as duas irmãs, a Liginha só fez até o sexto ano naquela época, porque casou-se muito nova. E a Zefinha continuou trabalhando e estudando. Em vez de ela receber dinheiro do trabalho, pagava o meu colégio. Aí no quinto ano, na época, eu recebi uma bolsa federal. Aí eu fiz o ginásio, na época era ginásio, era fundamental. Fiz o pedagógico com essa bolsa. E depois de muitos anos, depois de 10 ou 20 anos que eu tinha essa bolsa, foi quando chegou a faculdade aqui de Arapiraca. Aí eu fui da segunda turma. E já paguei os primeiros 6 meses da faculdade. Aí, nessa época, o diretor era o Zé Mendes. Aí me chamou e disse, olha, uma bolsa que você estudou federal, que fez o ginásio pedagógico, ela foi ativada e você vai terminar o seu curso com essa bolsa. Foi incrível, porque uma coisa antiga, eu terminei o pedagógico em 68 e eu acho que a faculdade foi em 74 ou 75, já fazia um bocado de tempo. E eu fiz também, todo o meu curso foi com bolsa, fui bolsista. Eu tinha vontade assim, se eu pudesse fazer serviço social. Aí não tinha condições, estava de bolsa, muitos filhos. Aí tinha que fazer o que desse. Aí fiz pedagógico, terminei em 68. E eu tinha, que ele já faleceu, um protetor. Ele dizia assim, um dia, menina, que você terminar seus estudos, eu vou lhe dar o seu emprego. Que era seu Alonso Abreu. Ele tinha já um posto ali perto da gente e a gente sempre se comunicava. E ele sempre ficava ali na calçada, a gente conversava. E eu terminei o pedagógico, não participei de nada, que não tinha condições. Aí quando foi na segunda-feira, chegou um funcionário dele e disse, ó, compadre Alonso, se você fosse lá. Aí eu fui lá, cheguei lá e ele disse,
Olha, ele prometeu emprego você desde menina, mas não vou lhe dar seu emprego. Eu disse, por quê? Ele disse, porque você se formou sábado e não me convidou para sua formatura. Eu disse, eu não fiz formatura, que eu não tinha condições. Ele disse, por que não me procurou, que eu tinha dado suas despesas? Eu disse, não, você não tinha obrigação de dar. Ele disse, mas eu lhe dava. Pois já que você não me convidou, eu vou lhe dar o seu emprego. Isso eu terminei no sábado, a festa foi, mas eu não participei. Foi no sábado, dia 4 de outubro de 1968. 4 de dezembro de 1968. Isso foi no dia 6, na segunda-feira. Você vá no Colégio Bom Conselho, fale com o doutor Moacir e diga a ele que você é a moça que eu mandei procurar. Aí você vai para Campo Grande. Nessa época, o prefeito de Campo Grande era Zé Paulo Moura. Eu já tinha algumas colegas que já trabalhavam lá e sofreram muito lá. Se for que eu preciso, aí eu fui falar com o doutor Moacir à noite. Quando eu chego lá, o doutor Moacir, falei com ele e foi entregou um envelope. Entrega a Regina. E quando eu chego no colégio, na Regina, na terça-feira, a Regina disse, você vai para Costa Rica. Aí a diferença, né? E ele me disse que eu ia para Campo Grande, porque eu não tinha convidado. Aí foi uma muita alegria. Aí eu fui para Costa Rego. Logo no iníciozinho, quando começou, em fevereiro, logo eu já fui me apresentar à diretora, já comecei a fazer planejamento. E passei, aí em novembro, já foi concurso do Estado, eu passei. Aí em 71, aí passei um ano no Costa Rego. Nessa época, eu... Sempre no colégio eu participava de festas, de dramas e tudo, era metida a artista. Aí nessa época eu já fazia festinha lá no Parque Costa Rego, marcava quadrilha, fazia todo tipo de festa eu já participava, fazia. Era, deixei de ir para uma sala de aula nesse ano e já fiquei na parte social da escola. Nessa época a diretora era Nilzete Macedo. Ela saiu para ter menina e ficou a Marisete Lúcio. Aí, quando veio o concurso, eu fiz, passei na minha classificação, eu fui para o Arthur Ramos. Aí, lá no Arthur Ramos, eu passei uns 5 ou 6 anos. Aí, um dia, a Regina me perguntou quando eu terminar a faculdade. Eu disse, terminei esse ano, então vá se apresentar no Quintela Cavalcante. Aí, eu vim para o Quintela. Mas fiquei nas festas juninas, marcando. Aí, eu fiquei à disposição da coordenadoria, marcando quadrilha no Costa Rego, no Arthur Ramos, e depois no Quintela também. Aí fica, a minha vida foi assim. Depois de muito tempo, eu fui convidada pelo Miguel Valeriano para trabalhar na secretaria da escola. E nessa mesma época, foi fundado o curso ginasial no Hugo Lima, que já também já tinha ido para Serrote, que é a antiga Vila, o antigo Serrote, que hoje é a Vila São Francisco. Eu fui para lá, passei uns 2 anos e fui convidada, na época eu vim para Quintela, eu vim para Hugo Lima. Foi quando foi criado o curso de ginásio. Aí eu fiquei ensinando história, que era a minha área, história e geografia. Fiquei lá e foi quando o Benildo me convidou para fazer o curso de secretária, que eu já trabalhava no Quintela como auxiliar de secretaria. E entre o Benildo e o Miguel Valeriano acertaram. E eu fui para Maceió fazer o curso de secretária. Passei 4 meses lá na casa de amigos. Depois, quando eu vim, continuei na Hugo Lima como secretária. Trabalhava à tarde e à noite. E de manhã como auxiliar no Quintela. Depois de muitos anos na secretaria, eu me casei e fui morar na Avenida Sul, que hoje é André Leão. E tinha um professor de física no Quintela, que morava nas imediações do Costa Rego. Ele trabalhava no Costa Rego e morava nas imediações do Quintela. Eu morava nas imediações do Costa Rego e trabalhava. Aí nós fomos a Regina, fizemos uma permuta. Só que eu estava com a parte de... Assim, nessa época eu já estava com coordenação no Quintela, no Costa Rego. Aí nós ficamos. Fizemos a permuta. Eu fiquei no Costa Rica, morava perto de lá. E o rapaz de química, de física, veio do Quintela. Porque ele não tinha nada a ver com a área. Eu era na área primária e ele já era na parte de segundo grau. Mas a Regina não fez essa permuta.
Aí nessa época que eu voltei para o Colchão, já era o Heraldo Bispo, Erasmo Bispo, o diretor do Quintela, do Colchão. Aí por um problema de família, eu fui morar em Maceió. Aí foi quando eu fui para o colégio Fernandes Lima. Na época eu tinha feito o curso de secretária com o pastor Jonas e ele estava assumindo a Secretaria da Educação. Aí eu falei com ele, ele disse, amanhã você vá no CEPA que tem uma vaga no Tomás Espíndola. Aí eu disse, tá certo. Aí eu fui, eu cheguei e disse, olha, já comentei com o pessoal, você não vai para o Tomás Espíndola. Funciona no mesmo prédio, intermediário. Mas você vai como secretária do Fernandes Lima. E a diretora é a Sônia Macedo, que é de Arapiraca. A amiga nossa, eu já tinha trabalhado com ela aqui em Arapiraca. E no Fernando Lima eu passei mais ou menos uns 8 anos. Aí foi quando o deputado Nezinho tinha dado uma vaga de adjunta à minha irmã mais velha, Zefinha, e o Rodolfo, meu cunhado, falou com ele para quando a Zefinha terminasse o tempo dela, que só era, depois de um ano a gente adquiria as 40 horas e estava uma outra pessoa, aí foi a minha vez. Aí eu vinha, trabalhava aqui, segunda os 3 horários, a terça os 3 horários e a quarta os 2. Então eu dava o meu expediente em 3 dias. Aí voltava para Maceió e a outra adjunta, ela ficava o resto dos dias. Mas depois houve um desentendimento entre ela e o diretor e depois ela ficar em casa. Quando eu volto para Maceió, aí eu vou na secretaria para saber onde é que eu ia ficar localizada, que já tinha terminado aqui um ano e pouco. O Edivaldo Nonato tinha trabalhado comigo no Quintela. Aí ele era diretor do Liceu Alagoano. Aí eu já não voltei mais para Fernando de Lima. Aí eu já fui, porque eu tinha passado um ano e pouco afastada. Tinha pedido transferência para Arapirá quando eu assumi a direção do Lions, da Escola Lions. Aí quando eu voltei para Maceió, aí eu fui para o Liceu Alagoano. Aí lá eu passei mais ou menos uns 2 anos, aí foi quando eu me aposentei. E do Lima, quando eu me casei e fui morar lá para cima, eu deixei a secretaria, porque já tinha filho, para trabalhar os 3 horários não dava certo. Aí eu fiquei com a coordenação de matemática e ciências. Aí me aposentei no estado, que eu já estava morando em Maceió, não tinha como ficar mais em Arapiraca, no Lima, nem podia transferir. Aí eu pedi a minha aposentadoria proporcional. Nessa época o Raimundo Araújo era um dos consultores, me orientou e poucos dias saiu a minha transferência, a minha aposentadoria pelo Bulima, da prefeitura. E do estado me aposentei também, quando eu fiz, em vez de ter 25 anos, como eu passei um ano e pouco na direção, então eu me aposentei com mais ou menos 27 anos. Então eu tenho 30 e poucos anos de aposentada da prefeitura e uns 27 mais ou menos do estado. A minha vida profissional, artística da educação foi essa. Bem, naquela época já tinha o curso de agricultores, que tinha umas boates, né? Sempre tinha. Mas a gente não tinha essa vida social, não. A gente não tinha, não era daquele meio social, não. Algumas vezes que eu fui assim a bailes, naquela época tinha muitos bailes, eu ia sempre com a Daís, irmã da Cleonice Barbosa, da Dona Maria Fragoso, que trabalhava com ela, e a gente tinha um bom relacionamento. Mas assim, na juventude solteira, assim, sem estar trabalhando e tudo, a gente não tinha essa vida social, não. Era a vida mesmo só de casa para a escola, de escola para casa, e acabou. Tinha antigamente um MEX. E a gente sempre fazia, aquela época era o Cláudio Magalhães, era o Zé Pedro de Oliveira que morreu há poucos dias, era o Abel Magalhães, essa turma assim de colégio, uns do Colégio São Francisco e outros do Colégio Bom Conselho. Mas a gente sempre tinha esses encontros assim estudantil, que era o ESA antigamente, que depois tinha esse MEX, que era o movimento que fazia parte. Mas era um salão que tinha, onde hoje é a coordenadoria, acredito que ainda seja hoje, eu não sei porque tem muito tempo, também tinha o mercado público, tinha o salão da UESA e tinha aquelas reuniões. Mas era só um negócio de cada carteira de estudante, mas eram assim, encontros, tinha um sítio, vamos dizer, o Jerônimo, o professor Dr. Jerônimo, que fazia parte do grupo.
era no sítio dele, aí aquela turminha, nem todo mundo, porque era muita gente, mas sempre tinha aquela equipezinha que sempre se encontrava. Era uma tarde de lazer, aí foi a vida nossa assim. Negócio de viagem e tudo, a gente nunca teve. Quando nós começamos a trabalhar, já foi para ajudar em casa. Sempre foi assim, os mais velhos ajudando os mais novos. Quando a minha irmã, como eu falei, no São Francisco, era para eu estudar. E depois, quando eu comecei a trabalhar, a outra já era casada, já tinha a família dela. Então, a Zefinha cuidava, dava as coisas aos irmãos, aos meninos, e eu cuidava as meninas. No caso, era a Edna, a Lurdinha, a Eliege. Então, a gente sempre foi assim. Foi, sempre foi trabalhar para casa. Queria fazer uma reforma em casa. Todo mundo juntava. E a Liginha, quando veio ter o terceiro filho, ficou lá em casa e não saiu mais. João, esposa. E todo mundo trabalhava dentro de casa para ajudar. Então, até hoje, nós somos uma família assim, unidos. Um que estiver precisando, o outro chega junto. Quem tem mais chega com mais, quem tem menos, mas sempre a gente continua com esse espírito de unidade entre todos os irmãos. Naquela época, eles trabalhavam era colocando veneno nas casas. O trabalho deles era esse. No início, quando ele começou, foi na época da peste bubônica. Então, eles trabalhavam já com medicação nas casas. E o que eu sei é que eles usavam veneno nas casas. Negócio de rato, negócio, essas coisas assim, de peste. E, inclusive, ele não deixava que a gente chamasse nem peste, nem bubônica. Ele não aceitava de jeito nenhum. Porque ele trabalhou na época dessa doença. Por isso que eles ficaram guarda da peste, porque foi na época da pandemia. Mas depois aposentou-se, ele tinha uma burra que trabalhava naquele sítio, que andava era com essa burra. E uma vida simples, um trabalho muito pesado para sair de casa. Trabalhava em Palmeira, trabalhava naquela região toda, porque o setor deles pertencia a Palmeira. Mesmo o chefe deles, que morava aqui em Arapiraca, era o Dr. Geraldo Cajueiro. Mas tudo deles era em Palmeira. Foi constado que tinha sido uma doença no sangue provocada do veneno que ele trabalhou antigamente. Então tinha ficado mais assim um diagnóstico mesmo, ele tem 32 anos mais ou menos que faleceu. Não existia ainda assim um tipo de exames que fizesse para comprovar o que foi. O que foi dito foi isso, então a gente sabe que foi a doença provocada no sangue do veneno que ele usou no trabalho. Mas ele faleceu em casa. Ele passou 14 dias. Eu já morava em Maceió, quando ele faleceu. Eu vinha um dia, voltava, passava o dia, voltava e... Não, com os filhos, a Liginha, no caso, mas aqui em casa, que ficou em casa, ficou o tempo todo lá em casa. Depois, a outra minha irmã mais velha, Zefinha, morava em Sombrás e a filha veio estudar lá em casa. Então a casa sempre foi cheia. Não, mamãe faleceu, mamãe tem 20, vai fazer 22 anos que faleceu, faleceu depois. Perdemos dois irmãos em acidente, aí mamãe começou a ficar um pouco assim, mudou o comportamento, ficou mais calada. Depois morreu um em São Paulo, foi para São Paulo para estudar e trabalhar. E saindo do cursinho, ele foi atropelado e faleceu. Um ano e 9 meses depois morreu um outro, que trabalhava numa empresa em Maceió, e ali no Hotel Jatiuca, naquela região mais ou menos ali, capotou com rosquinha e faleceu. Mamãe, depois morreu uma outra filha, que é a Liginha, que morava em casa. Aí com essa morte desses filhos, a mamãe foi decaindo. Depois teve uma espécie de derrame, um AVC. Mas nunca perdeu a consciência, nunca foi. Quando adoeceu mesmo, foi poucos dias e faleceu. E aí venderam a casa, que alguém... Aí nessa época passou muito tempo, o Sandro veio de São Paulo, ficou lá um tempo, morou uma sobrinha também lá um tempo, duas sobrinhas, e depois foi vendida a casa. Mas sem problema nenhum, foi tudo tranquilo. Pessoal,
Ele foi, eu era secretária do Lima e ele era estudante, estudava lá na escola. Aí começou o namoro, casamos, moramos, nasceu os filhos aqui, eu tenho dois filhos. O ex-marido é Manuel Messias de Oliveira e os meus filhos, a menina mais velha, Elaine Mércia Ferreira de Oliveira, mora no Tocantins, casada, tem dois filhos. É César Henrique e João Guilherme, os netos. E o Emerson Márcio Ferreira de Oliveira, casou há 2 anos e mora nas imediações da Avenida Rotary. E eu vivo só. Tenho 27 anos, vou fazer 28 anos de divorciada. Tenho 2 netos só de sangue, mas eu tenho 103 netos de coração. Que são filhos de sobrinhos que já são sobrinhos netos, aí tenho esses netos, tenho netos que são filhos de ex-alunos, muitos ex-alunos, tenho netos de amigos, que a gente depois quer vó, não quer ser mais tia, quer ser vó. Inclusive o filho do Sandro me chama de vó, e é meu sobrinho, que Sandro é meu irmão. Tenho 10 bisnetos, 4 são de, netos, de sobrinhos netos de sangue, e tenho mais 6 bisnetos que são filhos dos netos de coração. Então, eu sou rodeada de netos. Os meninos que nascem no prédio, dos que eu vi nascer no prédio, que são pais hoje, são meus netos também. E de netos, eu sou cheia de netos e os netos, os filhos dos colegas dos meus filhos também me chamam de tia. E os filhos deles me chamam de vó. Então a coisa melhor do mundo é ser vó. Quando eu comecei a trabalhar, era para casa. Entendeu? Como eu disse a você, eu tinha a responsabilidade de ficar com as meninas. A minha irmã com os meninos. Queria fazer uma reforma, todo mundo chegava junto. Nunca tive esse objetivo de juntar dinheiro de jeito nenhum. Quando eu me casei é diferente, né? A gente comprou casa e tivemos uma vida normal, né? Casamento. Eu fui morar na Avenida Sul, que hoje é André Leão. Quando os meninos nasceram, a menina tinha 2 anos e 9 meses e o menino quando nasceu, com 4 meses eu fui morar em Maceió. Aí passei 6 meses morando no Jacintinho e 6 meses no Feitosa, Bel Dourado. E daí eu fui para o Rui Palmeira, que eu moro no Rui Palmeira, próximo à Fundação Bradesco. Já fiz 36 anos que eu moro nesse apartamento. Pegava na rodoviária, porque naquela época eu vinha de ônibus para Maceió quando eu vim trabalhar. Mas no período que eu morava, antes de morar em Maceió, eu praticamente não vinha Arapiraca. Meu casamento foi muito cheio de problema, muita coisa, e eu não vinha Arapiraca. As meninas casaram, eu não vim para o casamento delas. E era uma vida muito sacrificada, porque ele, quando eu fui para Maceió, ele estava sem trabalhar, então era só o meu salário. Então eu tive muita ajuda de meus pais e de irmãos também. Até que quando eu ganhei o apartamento, lá no Rio Palmeira, a gente vivia, pensando ter uma vida mais normal, porque ele já começou a trabalhar e eu tive uma vida normal. Até hoje eu vivo do meu salário e criei os filhos, eduquei os filhos. Quando eu me separei, os meninos eram pequenos ainda, a menina tinha 10, então tinha 12 e o menino tinha 10. Mas tudo tranquilo, hoje estão casados, têm a vida deles e eu tenho a minha vida. Eu fui morar numa região muito difícil, no Jacintinho. Era um foco da maconha, que era não tinha, a gente procurou casa, não encontrou assim, sem ter conhecimento nenhum. O primeiro lugar que a gente encontrou foi uma casa de taipa. E eu tinha uma casa muito boa aqui em Maceió, a gente tinha aqui em Arapiraca. E quando a gente foi para Maceió, fomos morar no Jacintinho. Eu tinha vergonha de dizer onde morava. Eu trabalhava no Fernandes Lima, uma escola que tinha muita gente de Arapiraca na época, que a diretora era de Arapiraca, e todo mundo ia daqui
de Arapiraca Maceió, procurava a Sônia e a Sônia sempre acolhia na escola dela. Aí eu não dizia onde morava, de jeito nenhum. Só o meu povo que ia lá uma vez ou outra. E depois, quando eu fui morar no Feitosa, na casa já era um local melhor, um conjunto, eu passei 6 meses nesse lugar. Então aí já era mais fácil. Agora, no Rui Palmeira, não tem muita gente de Arapiraca. Agora, no Zé Tenório, tem muita gente de Arapiraca até hoje. Sônia Macedo, é irmã do Jader Macedo, acho que ele é advogado, Júnior. E ela era diretora da escola lá em Arapiraca, lá em Maceió, Fernandes Lima, onde eu fui trabalhar. Mas quem me indicou não foi a Sônia, no caso. Foi o pastor Jonas, porque eu procurei, porque eu já sabia que ele era secretário de educação, estava assumindo a pasta, e ele, como eu tinha feito curso secretária com ele, aí ele mandou para lá. Aí fui muito bem acolhida, fui como secretária. A vice-diretora era a cunhada da Sônia Genilda Leão, e tinha muita gente de Arapiraca nessa escola. Quando eu voltei para trabalhar, a Arapiraca já estava crescendo, mas não era tanta, né? Porque a Arapiraca veio dar um pulo maior depois do shopping. Eu acho que você há de admitir isso. Mas cada dia que eu venho aqui, eu acho a Arapiraca, eu me surpreendo, entendeu? As velhas amizades que eu fiz na época do São Francisco, na época do Puntela, na época do Gulim, ainda permanece até hoje. Então, quando eu venho a Arapiraca, se disser assim, vou visitar ou vou receber visita, não paro de jeito nenhum. Mas a preferência é os irmãos, eu fico sempre com os irmãos, a gente se encontra. Geralmente vem todo mundo para cá, a gente faz almoço aqui, todo mundo junto. Todo mundo sai daqui de Arapiraca para ir receber alguma coisa em Maceió, lá em casa, ou na casa do Edson, outro irmão. E a gente tem essa amizade, mesmo eu sem vir naquela época muito de Arapiraca, mas a gente nunca perdia o contato. Entendeu? Sempre a gente estava, sempre me visitavam mais, porque sabiam da minha situação, a convivência com o bendito marido, e a gente nunca perdeu o contato. A feira de Arapiraca era uma feira muito grande, era uma feira muito bonita, a gente andava ali pela rua 15, toda rua tinha feira, né? Aqui a feira da grande, a feira bonita. E quando a gente saía, era para encontrar o pessoal, para conversar. Eu sou muito de conversar, muito de... Quando encontra... O meu filho parece muito comigo, assim, para conversar. Já a menina não gosta de conversar. Mãe, eu não gosto de andar com você, não, porque você conversa com todo mundo. E isso é ok, porque não. Tinha uma fonte luminosa. Aí, dia de domingo, a gente sempre, às vezes, quando assim, duas, três pessoas, aí ia para lá. Mas a educação da gente foi muito rígida, porque eu não estou mais velha, né? Eu, na formatura do pedagógico, para ir para o baile, eu não fui por conta que eu não tinha condições. Mas teve um baile que eu fui, nessa época, eu namorava uma pessoa, que foi até diretora do Quintela Cavalcante na época. E quando a gente namorou para ir para esse baile, eu tive que chamar a mamãe, só confiou, naquele tempo eu já com bem uns 20 e tantos anos, para ir tinha que ir com uma pessoa mais idosa, porque ninguém andava assim para cima e para baixo sozinha. Né? Hoje a menina de 12, 13, 14 anos vai para todo canto, faz o que quer. Mas naquela época a gente não tinha essa intimidade toda. Até para ir olhar assim a Praça Marques e tudo, tinha que ser muito... Com quem ir? Não é muito, não. Isso podia ir uma vez, no nosso tempo de mais velho, né? Os outros mais novos, acho que a gente foi habituado, a gente foi criado mais velho, que nem olhar um carnaval podia ir, que o papai não deixava. Eles diziam que o carnaval era dos satanás, era do cão, a gente podia passar na rua. O que passasse, a gente não podia olhar, não. Eles andavam muito nas casas, cheio de negócio de pó, para jogar no povo e tudo assim. Mas assim, para dizer assim, baile de carnaval, eu não sei lhe contar, porque a gente nunca foi. E olhar um desfile de carnaval, a gente nunca foi, de jeito nenhum. Como era o barco? Tinha roda gigante, tinha os barcos.
tinha aqueles negócios de aqueles barracas que o povo jogava, bingo e tudo, mas a gente não tinha essa condição de estar nessas coisas, não. Os mais novos, via que os mais velhos nunca teve essa liberdade de ir, que a gente não era muito chegada, não. Essas coisas não. Foi criada num regime de pobreza, né? Não era pobre de esmola, não, porque papai trabalhava, mas a gente nunca teve uma vida fácil. Dizer, vamos programar uma viagem, vamos programar uma festa, vamos programar um aniversário. Eu acho que é por isso que a gente não gosta de fazer aniversário, porque nunca teve quando era na infância. Por incrível que pareça, quando a gente era mais nova, a mãe costurava pra gente. Mas depois, com uma coisa e outra, ela não sabia fazer mais nada. Ela não fazia, ela só muito em casa para cozinhar. Então, tinha a minha irmã mais nova, que é mais velha do que eu, ela começou a costurar muito cedo, no colégio mesmo, até a roupa de São João dela ela já fazia lá com 13, 14 anos. E tinha uma madrinha minha, que morava em Anadias, vinha lá para casa e costurava a roupa da gente. Isso era uma roupa só. E tinha uma loja do seu Luiz Santos, que comprava lá para pagar depois. Aí comprava um vestido para cada, às vezes uma coisa. E eu me lembro de uma vez que mãe foi para Palmeira com papai e comprou lá uns tecidos para fazer uma roupinha para a gente. Mas a roupa da gente sempre passava de um para o outro. A farda do colégio era de tropical, acho que nem existe mais isso hoje. É umas saias no colégio. Para passar para o outro, virava. Então era a nossa vida foi assim, foi sempre passando de um para o outro. Uma vida muito simples. O Vascore era a casa do finado Manuel Lúcio, que é filho do, é família, é sobrinho ou neto do fundador de Arapiraca, Manuel André. E a Marisete Lúcia, que era filha dele, foi minha diretora no Costa Rica também. Não, a Marisete é bisneta do fundador. Jarba Lúcio, Cleia Lúcio, Teresa Lúcio, Leônia Ribeiro, toda a família do Manuel André. Tem muitos alunos que eu lembro, do Costa Rego, esses meninos que são donos daqui, desse supermercado. Foram meus alunos que moravam ali na Costa Rego. O Silvânio, eu tenho a impressão que eles são donos do... Pessoa mesmo, pessoa. Tem uma que menina que foi minha aluna, o Silvânio é irmão, tem uma menina que trabalhou, foi minha aluna também no Hugo Lima, que trabalhou. Tem também Valdeires, que foi no Costa Rego, foi dos meus primeiros alunos. A Margarete Cavalcante, ela foi no Cavaco. Na época do Cavaco, eu passei um pastoril com a irmã de Zé de Sá. Foi minhas alunas no Costa Rego. A esposa atual do Dr. Pedro Nivaldo, a Lurdinha, que é filha da Luísa, filha do seu João Lúcio, foram meus alunos. A Ângela, que foi casada com um professor de física do Quintela Cavalcante, Linaldo, Lenalvo. Meus alunos. E a Margareta, até hoje, a gente tem um bom contato. As filhas dela me chamam de... Uma certa vez, Margareta descobriu quem eu era, que lembrou de mim, porque o Sandro é vizinho dela e em conversa, ela viu, não sei se foi no Face, aí teve contato comigo. Aí um dia ligou para mim, ela, das minhas filhas, quero saber se você quer ser vó delas. Eu achava que eram duas meninas pequenas, né? Que eu não tinha tido mais contato com elas. Aí eu fui à casa do Sandro, aí fui lá. São duas moças, inclusive, uma delas, uma parece que é advogada, e a outra é farmacêutica. Então, me chamam de vó. E a filha da Samara, que é filha da Margareta, é minha bisneta. Eu vim assistir até o parto dessa menina, eu vim assistir da minha bisneta. Eu estava na praia, quando nós
teve a primeira Eucaristia da gente, a primeira Eucaristia, era da Cruzada Eucarística, e nós fomos para Coruripe. E lá nós estávamos no Pontal, a gente almoçou, estava chupando cana, todo mundo. E chegou o seu Sebastião Félix, que tinha a paraibana, com os filhos. Inclusive morreram duas filhas dele, a Diana e a Iraci. Aí, de todos que estavam na praia, a única pessoa que não tomou banho fui eu. Porque eu não conhecia a praia. A gente não tinha condições de ir para uma praia. E eu com medo. Quando furou uma bacia e essas meninas caíram. Aí tinha os pescadores por perto, quando começou a pegar, conseguiu tirar 5, 6 e uma, que ofereceu a Vassi, Rosiné, ela não foi encontrada, foi encontrada no outro dia. Então nós fomos levados para a cidade, no caminhão, que naquela época era Pau de Arara, a gente estava num caminhão. Fomos levados para um abrigo em Coruripe, nessa época não tinha comunicação aqui. Foi comunicado de Coruripe, através de rádio, do negócio de trem, da estação de trem, um comunicado para Penedo, e de Penedo veio para Arapiraca. Então, essas meninas mortas já foram para um hospital lá, que nessa época já tinha, e foi comunicado, chegou a notícia em Arapiraca, aí foi se espalhando, e nós tínhamos, era um prato vizinho de seu André Félix. Aí foram, a filha do seu André Félix, que agora é, que hoje é médica, estava também nesse passeio. Aí a Maria Aparecida, que hoje não é mais viva, foi vereadora aqui, foi com o meu cunhado, João Piolho, como vocês conhecem, buscar a gente. Aí as famílias foram buscar as suas pessoas. E depois, no dia seguinte, foi o enterro no Colégio São Francisco. Inclusive, aí queriam processar as freiras. Mas o seu Sebastião Félix, que não tinha ido com a gente, tinha ido com a família, e se juntou com a gente lá, e morreu, perdeu as duas filhas. Não, não tem como processar as irmãs, que eu sou pai, e estava lá e eu perdi duas filhas. Então, na época, o seu Sebastião Félix foi o... Foi advogado das freiras. Mas foi uma comoção muito grande que até hoje, naquela época tinha a filha do Gino Vital, tinha a Cineide Dalva, era de um comerciante de Pernambuco que morava, tinha no comércio uma loja de tecidos. Tinha a Maria das Graças, que era vizinha nossa, ela morava na rua, naquela pracinha, em frente, perto da nossa casa. Eu não estou lembrado o nome da praça ali. E era todo mundo do colégio. 5 era do colégio e duas, uma do Instituto São Luís, que era a Diana, e a Iraci do Colégio Bom Conselho. 5 do São Francisco e 2 do seu Sebastião Félix, que era um do São Francisco, do Instituto São Luís e a outra, a Diana parece que tinha 8 anos e a Iraci tinha 16. Naquela época a gente ia de manhã, que era a praia mais perto, que todo o top da região era o Pontal da Coruripe. Então só se ia para o Coruripe. Ia de manhã, depois da missa, que teve a... Não foi a primeira Eucaristia, foi a Páscoa. Eu pensei que foi a Páscoa, a primeira Eucaristia. Aí nessa época a gente ia de manhã para voltar de tarde. Para mim foi a primeira vez que eu fui. E acho que o colégio, como levar assim, foi a primeira vez que eu tenho a lembrança. Tinha 12 anos. A gente fazia 4º ano primário, que naquela época só fazia. Tinha a época de entrar. Hoje não, menino com 10 anos já está na 5ª série, né? Na 6ª série. Naquela época não, tinha que ter, mesmo que ficasse repetindo até chegar à idade para entrar no 5º ano, no 1º ano de ginásio naquela época. Eu acho que eu tinha 12 anos, a gente fazia 4º ano primário. Eu era aluna, eu tinha 12 anos, na mesma classe, a gente estudava tudo junto. Era da mesma. Tem quase 60 anos isso já. Acho que foi 62. Parece que foi 62, mais ou menos. É 60 anos. Quase. 59 a 60 anos. Eu acredito que não tinha 30 pessoas, não.
porque tinha duas freiras, tinha irmã Helena, não tinha mais, tinha irmã Débora, irmã Helena e irmã Diva, as três que tinha, que nessa época o colégio só tinha quatro freiras. Tinha a irmã Rita, que era da cozinha, tinha a irmã Diva, não tinha irmã Branca, eram cinco freiras só. Olha, eu acredito que a gente deve ter chorado muito quando viu aquela bagaceira minha tudo caindo naquele buraco e depois ninguém via mais. Eu acredito que a gente ficou desesperado. Porque na época a gente só pôde sair com a família. O caminhão veio batendo, não veio mais com jeito nenhum. Os donos das meninas foram buscar e a gente teve que ser comunicado e vinha. É que ainda podia ir. No caso, eu vim com a Gorete. O meu cunhado foi com a pessoa dele lá e veio eu. Meu cunhado já foi com... Não sei se foi a Maria Aparecida, não sei se foi o seu André que foi, não me lembro não. Assim, eu sei que eu voltei com eles. Todo mundo... Ninguém sabia quem tinha morrido. Quando disseram, pegaram a gente e colocou num abrigo que tem em Coruri, na cidade. E o pessoal que foi encontrando mortas, as meninas, foi levado para o hospital. E uma... A Rosinéia foi encontrada no outro dia, foi a única, já na margem de Sergipe, toda a comida do peixe. Os peixes fizeram a festa. Mas só foi enterrado todo mundo no mesmo dia, na mesma hora. Inclusive a do Instituto e a do Colégio Bom Conselho, que os pais não tinham relacionamento com as freiras, que eles estavam para cá no Colégio São Francisco, no Bom Conselho, no Instituto, mas foi levado as meninas para lá. Foi feito um tablado, na época o bispo parece que era Dona Delmo, Dom Felício, que hoje é aquela rua do Colégio São Francisco, ali é a rua Dom Felício. Eu tenho uma ligeira impressão que era Dom Felício na época. Não, cada um tem seu túmulo, cada um tem sua família. Não. Tem um túmulo diferente, que foi do José Pedro, José de Oliveira, que é o nome da rua Estudante. Morreu também na praia, mas não tinha nada a ver com... Né? Foi, eu acho que foi primeiro do que essas meninas. Até hoje eu não entro dentro d'água. Porque foi a primeira vez que eu fui à praia, eu não entro numa piscina, eu não entro... Faz até vergonha estar numa praia, porque eu só chego na linha para molhar os pés. Mas para entrar eu não entro, de jeito nenhum. E numa piscina é que eu não entro de jeito nenhum, esse trauma que eu tenho. Não teve jeito, já fui para natação, mas não adianta. Não, o São Francisco, como eu disse, era, o colégio, era a escola Aurino Maciel. O governo, na época, eu não lembro quem, deu duas salas e uma parte da diretoria. E foi construído uma parte lá atrás que era o abrigo das feiras, era a clausura delas. E o colégio era pouca gente, não estudava menino, era só menina. Não estudava de jeito nenhum. Depois começou a construção do colégio. Aí, quando terminou a primeira parte, que era a parte de cá, foi entregue a Aurino Maciel, foi reformada e a Aurino Maciel tomou conta. Só era mulher. Muitos anos depois, muito já estava formada e tudo, foi que começou a estudar menino. Tem internato, tem muitas pessoas de Penedo. Não, do Porto Real, do colégio, de Feira, da região desse povo rico, que meus filhos estudavam interno no São Francisco. Tinha muita gente mesmo interna. Mas depois de muitos anos, depois que o colégio já estava pronto, a parte pronta, aí tinha o internato. Não, a gente estudava, terminou e acabou, se ia embora, né? Normal, só a escola, colégio mesmo. A gente participava muito assim, de ginástica rítmica, que tinha irmã Belmira, depois chegou depois de muito tempo. Quando a irmã Maria Helena saiu, a irmã Débora também saiu. Aí veio a irmã Tabernáculo, uma portuguesa, uma baixinha. Aí veio a irmã Belmira, que é de Alagoas. E é uma não sei se você já ouviu falar, na escola Padre Brandão Lima, em Maceió. Era um padre, irmão da irmã Belmira, que morreu num acidente na linha do trem. Ele vinha numa... Uma monaretazinha, um negócio assim, um transporte, que o trem veio e bateu e morreu. Aí, hoje tem o Colégio Padre Brandão Lima, irmã Belmira e irmã dela. Aí eram duas freiras, uma do Colégio São José, outra congregação, irmã Belmira franciscana.
A irmã Belmira era muito aliada à irmã Tabernáculo. Aí a gente tinha a ginástica rítmica, a gente fazia apresentação, a gente sempre participava assim de teatro, a gente ia para Peneira, a gente ia para Palmeira, eu sempre fui macaca de palco. Participava de tudo, sempre fui ativa no colégio. Ah, para depitar, chamava ele tio Pita. A gente ia para a casa dele. Nessa época eu trabalhava como auxiliar na matriz, na velha, padre Antônio Lima, que era, chamava coadjutor, padre coadjutor, que hoje é auxiliar, né? E padre Epitácio, a gente ia comer jaca na casa dele, eu e Madalena, não sei se você falar, professora Madalena, ela está agora bem doente. E a gente, Irene Gomes, irmã do professor Juvenal, a gente ia muito na casa do padre Antônio. Meus estudos do ginásio, todo ano, padre Antônio dizia, vai falar com a irmã Diva. Aí quando chegava no colégio, pobre, né, que sem poder comprar as coisas, encontrava aquele pacote, era todos os meus livros, caderno, caneta, tudo era padre Antônio que me dava. Eu acredito que hoje seja... em frente do Vascório, antigamente, era uma casa, parecia um palacinho, a casa dele, uma casa antiga, velha. A gente ia muito lá. Quando a gente, naquela época que chegou o telefone, a casa do padre Antônio tinha. Aí a gente ficava ligando para o padre Epitácio, tio Pita, aí eles iam comer jaca aqui. A gente foi assim, muito relacionado. Eu acredito que hoje deve ser uma dessas lojas. Não sei se é a Magazine Luiz. Acho que é ali, na parte de cá do comércio. Onde tinha o Palácio das Louças, que era da Nitinha, que eu acredito que ainda seja hoje, ela é mais ou menos ali vizinha, na parte de cá. Tem a matriz, em vez de ir para lá para o comércio, ela é na parte de cá. Mas Padre Epitácio é uma pessoa muito amiga, muito bacana, a gente teve muita convivência. Padre Jefferson, trabalhei com Padre Jefferson, Padre Antônio Lima, Padre Santana, muitos padres no colégio, quando eu passei pro Quintela, lá para o Costa, o Quintela. Naquela época os padres tudo eram professores. E a casa na frente a gente ficava ali trabalhando, que eu trabalhava passando os livros, aquele batismo antigo. Inclusive, o padre Antônio descobriu o meu nome, que era Eli, no meu batismo. O meu nome é Eli. E nessa época, a parte dessa época, Madalena, Iracema, meu padrinho, que ele tem o sobrenome Gato. Aí foi quando eu vim descobrir. Aí ele, pelo nome, pela data, nome do pai, para não ter isso aqui é seu. Seu nome, é você. Então eu sou batizada com o nome com Eli. A criança morreu de velhice. Ele é enterrado naquela igrejinha São Sebastião, na Praça Marques. Eu já morava em Maceió quando ele morreu. Agora o padre Antônio, quando morreu, ele fez um transplante. O Antônio Magalhães foi quem doou o fígado. Eu era recém-casada quando ele faleceu. Quem fez meu casamento foi o padre Edgar, que já faleceu também. Ele era, na época, ele morava até na Fazenda Velha aqui. Ele fez o casamento da minha irmã em São Brás, e ele foi quem fez meu casamento aqui na igreja Nossa Senhora do Bom Conselho, na antiga matriz do comércio. Eu acho que era mandando para a tabela, que traíba, né? Canaã, para aquela região ali. Aí, padre Edgar foi quem... Eu me casei e batizou a minha filha mais velha, Nossa Senhora do Bom Conselho. E o meu filho que batizou foi Afrânio, o padre Afrânio. E também a gente é amigo de infância. Ele morava vizinho, na casa de uma tia. Depois ordenou-se e depois foi quem fez, batizou meu filho. Eu, menina, pequena, papai foi para Paulo Jacinto e eu me lembro dessa viagem para Paulo Jacinto. Agora, por incrível que pareça, eu vim andar de trem há uns 6 anos no Juazeiro. Eu fui de Juazeiro, eu fui para o Prato. Mas depois não andei mais não. Só as mulheres dessa vez. Sou aposentada, moro sozinha. Minha filha mora no Tocantins, em Gurupi. Já passei lá 3 meses, passeando por lá. E o meu filho, há 2 anos, casou e mora nas imediações da Avenida Rotary. O João Piolho é meu cunhado, casado com minha irmã, Virginia, que o nome
verdadeiro é Elísia Ferreira Silva. Mas minha avó queria Elísia e meu pai queria Elígia. Aí vamos batizar, vamos registrar com Elísia. Ela odiava esse nome, e Lígia, aí ela chamava Liginha. Na época ela conheceu o João, eles eram nossos vizinhos, vizinho mesmo, com as duas casas. Ela novinha, ela tinha 14 ou 15 anos, com os 16 casou, tiveram 4 filhos. Os dois primeiros, um nasceu vivo, morreu com poucas horas, e o outro nasceu já morto. Aí depois ela teve o terceiro, morava nessa época no... um pé leve, mas eu tenho a menina lá em casa. Até, ficou até falecer. E depois teve outro rapaz, que é o Ranieri, também nasceu lá em casa. Já saíram lá de casa, todos dois casados. E o João, ele tinha bar, plantava fumo primeiro, né? Trabalhava com fumo. Depois o João foi trabalhar com um negócio de restaurante, mas o ponto fraco dele era jogo. Ele era um, por isso que ele tem o nome, Piolho de Jogo, era o Piolho, João Piolho, por conta disso. Aí nessa época, quem eram as pessoas que eu conheci, que trabalhava, que jogava com ele? Eu sou o Raul, que era cunhado do Juviniano, o Alabê também, que morou na nossa rua nessa época, também era de jogo. E a vida do João foi assim, teve um restaurante que tinha Hotel Estrela, a Praça Marques, ele alugou nessa época, que não era hotel, era hotel, mas quando ele alugou, ele passou, tá, foi negócio de jogo. E assim terminou, até quando faleceu. Tinha ela costureira, da elite de Arapiraca, era cliente dela. Trabalhava muito bem e faleceu, ela teve um problema sério na garganta, ela foi para o Rio, fez a cirurgia. Mas ela não morreu desse problema, ela morreu de diabetes. Ela tinha problema de diabetes, ela morreu nos meus braços, no hospital. E o João estava lá no sofá, quando o Sandro era pequeno, passou por ele e disse, mamãe, maninha, que chamava com a Liginha, maninha, com a mamãe, mamãe mesmo. O pai está fazendo careta, não sei nem se ele lembra disso. Aí ele chegou bêbado, começou a beber, bebia muito e tudo. Aí depois chegou o Jota do Alonso. Liginha, cadê o João? Ele estava lá no sofá. Aí ele entrou, quando chegou ele estava morto. Então quando o Sandro passou, que o Sandro estava fazendo careta, eu acho que ele estava morrendo. Esse já morava em Maceió. Ele morreu, 9 meses a Liginha morreu. Aí eu vim de Maceió para o enterro, e quando a Liginha morreu, ela internou. Eu vim porque a filha dela ia ter menino. Aí eu vim para cá, eu já estava separada e passei 40 dias aqui. Aí foi quando a Elijane teve a menina e com 8 dias a Liginha se internou e nessa época aí faleceu. A menina tinha tido menino há 8 dias. O João tornou-se assim famoso, João Piolho, porque ele era jogo, né? Ele não tem negócio. Tinha um barzinho, tinha cerveja para vender, tinha alguma coisa assim de comida, mas o foco do João era jogo. Todo mundo conhecia o João Piolho. Falava assim, João Nunes, ninguém conhecia. Agora falou em João Piolho, todo mundo conhecia. Sabia que era de jogo. Era Piolho de jogo. Aí João Piolho, né? Isso é o que eu sei, né? Se tem outra coisa, eu acredito que seja isso mesmo. Ele assava muito bem, é isso que eu estou dizendo. Ele cozinhava as coisas dele para fazer tirar gosto para quem? Os jogadores. E chegava lá, passava 2, 3 dias jogando, aí ele cozinhava, fazia as coisas. Tinha as cozinheiras também. Uma dona Nena, que trabalhou muito tempo com ele, eu me lembro dessa dona, uma dona Nena, uma pessoa. A gente morava em frente ao posto 30. Era a sorveteria, tinha a residência do seu João, do Zeca Pio, que é pai do Zé Barbosa, do Remi, o Riva. Aí casou, aí tinha a sorveteria do Zé Barbosa. Depois o Zeca Pio
morreu, saí lá, foi para morar na Venda Rio Branco. Quando a gente foi, chegou ali, não tinha nada, era terra, era sítio. Depois que eles construíram. Eu acho que nós somos um dos primeiros, assim, a morar ali. A coisa que eu me lembro mesmo, a maioria dos filhos deles que mudou o nome fui eu. Da Suzy, da Rosimeire, da Suzy Meire, da Sandra. Quase dos meninos, quase tudo fui eu que dei. Depois da nossa televisão, foi de Pedoca, a segunda televisão. Aí o povo se dividiu para lá e para cá. A dona Luzia, por final, quando eu vi a foto, eu não reconheci, porque ela mudou muito, porque ela era muito bonita, a dona Luzia. Nós chamávamos ela Dona Luza. E o seu Zé Branco era gente fina. Depois de muito tempo, eu conheci uma sobrinha do seu Zé Branco, que tem um apartamento no meu prédio. Que a gente, eu só vim saber porque eu peguei uma carona com isso para a Piraca. E quando ela avistou, ele disse: "Eita, meu tio ali, quem é teu tio?" Ela disse: "Seu Zé, o seu Zé." Ele disse: "Eu não acredito." Estava jogando muito, mas perdi uma amiga do que jogava. Passava 2, 3 dias tirando, jogando. Faleceu domingo. Mas, e agora estou fazendo tricô, porque eu vou para o Rio Grande do Sul agora em setembro, estou fazendo um bocado de coisa, porque lá é muito frio. Aí, faço tempo só assim, jogando muito no telefone. Todo dia a gente se comunica com todos. Telefona para um, telefona para outro. Eu tenho o WhatsApp da família, a gente sempre está se comunicando. Quando tem uma coisa para conversar, liga no pessoal. Como cada pandemia, a gente não pode nem entrar na casa de um, na casa de outro. Geralmente, quem está por aqui, aí aparece por aqui, a gente conversa, tudo. Já perdi muita gente conhecida, muita gente amiga, muita gente que a gente teve muito contato, principalmente no prédio que a gente... Eu tenho 36 anos e moro no prédio, é uma família, e a gente já perdeu muita gente. Eu acredito, meu Deus, eu digo assim, isso vai ser um castigo, porque o mundo todo com esse negócio não tem uma conclusão. Cada dia a gente tem uma notícia, mas uma pessoa amiga. Aí eu olho muito o CONFAR. Sempre estou. Teve uma época que eu recebi até uma mensagem do pessoal do CONFAR, que eu estava no Tocantins. Eu, todo santo dia, olho 4, 5 vezes. Você é a pessoa que mais olha o CONFAR. E é, todo dia é uma novidade. Morreu uma pessoa amiga, uma conhecida, aí eu ligo aqui. Vocês vão contar? Não, eu sabia não, depois eu já peguei no CONFAR agora. Perdi muita gente amiga, muita gente amiga. Por incrível que pareça, eu me cuido, eu me cuido. Eu passei muito tempo sem sair para canto nenhum. Agora, medo mesmo, eu nunca tive pânico, não. Nunca tive esse negócio, não. Agora sim, eu tenho cuidado de sair com máscara, usar álcool gel, usar... Não gosto de não ando em acomodação. Também não sou de sair muito de casa. E normal, agora sim. Na gente, no prédio, se anda, vai na casa de um apartamento, que eu nunca vou mais, a gente faz de massa, nem cuidado. Bateu o pano que algumas pessoas da família teve. Teve não. Olha, eu relutei muito para não fazer isso. Sandro, há muito tempo que o Sandro, vamos fazer. Ah, depois a gente faz, vamos fazer. Quando foi... Domingo à noite, não, foi domingo. Eu disse: "Olha, eu estou indo na Piraca levando um negócio." Aí, então vamos aproveitar. Mas não sei a hora que eu volto, não, porque eu podia voltar logo cedo, né? Não, eu falo com o Edson. Eu digo: "Não, vamos ver." Mas quando na estrada, a conversando que só voltaria hoje à tarde ou amanhã de manhã. Aí eu comuniquei a ele: "Se eu vou falar com ele, para ver se ele está atrás a mais." Mas. Tranquilo. Eu acompanho direto, eu sempre estou entrando e estou vendo as coisas, estou acompanhando. Muita gente amiga que já morreu também, no caso, como a Lisete. Trabalhei com Lisete no Quintela. Muita gente eu já vi que vocês fizeram. O Agripino foi praticamente meu vizinho, né? A gente sempre, todo dia, ele passava na minha porta, a gente conversava e tudo, já sabia que ele fazia aquela caminhada. E a gente conversava e tudo, encontrava sempre com ele no... G. Barbosa, que ele mora perto do meu filho. O colégio da mulher dele fica nas imediações onde o Emerson mora. Ah, muito bom mesmo.
no caso a Maria Marques, que vocês fizeram. Amei ter revisto a Maria, do Parque Marques da Silva. Muita gente conhecida que vocês fizeram, eu sempre tô vendo. Quero dizer que foi um prazer ter participado. Tenho certeza que os meus filhos irão amar quando verem esse programa. A minha mãe, assim que terminar, você me diga como foi. E manda as fotos. Eu digo, vai demorar. Não vai ser só assim, não. Vai demorar, porque a gente não vai ter esse contato agora. Só quando sair, que eles publicarem. Mas foi tranquilo, foi maravilhoso. Espero que... que as pessoas que assistam esse vídeo, quando for publicado, tenham gostado. E foi tudo tranquilo. Amei a equipe, vocês. Saber que vocês têm uma equipe muito boa, equipe unida. Notei que vocês têm um relacionamento muito bom. Saber também que o Sandro é afilhado da nossa irmã. E foi tranquilo. Foi um prazer imenso conhecer vocês. E é a vida, né? Um abraço para todos vocês. Espero que esse encontro nosso não fique só nesse, mas em outras oportunidades, não para fazer palestra, mas que a gente possa encontrar, que a gente tenha... Eu sou muito de comunicar com as pessoas, de mandar um bom dia de manhã. Mando muito para o Sandro, que o Sandro não responde. A gente liga 200 vezes para poder atender uma. Manda 200 mensagens para ele ver. Mas tudo tranquilo. Um beijo para todos vocês, tranquilos. E qualquer coisa, estamos aqui. Será? Assim, sei lá, qualquer jeito, saia. Manda um beijo.